maior dano que dá é esse daqui, beleza? Esse é o maior dano que dá. Avançado. Golpe da padadão. Já terá duas, mas não tem que bater. Opa, só. Tá bravo. Dano, velho. Vamos ver o movimento que ela faz aqui. Eu não sei. Vai dar vontade de fogo, ele vai cair. Ele vai fazer um movimento com esse querendo. Já vai cair, mas uma borbada que já vai cair. Opa! Pra direita.
reta, né, galera? Ó, desloca. Aí já fica aqui, ó. Aí já fica aqui, ó. E fica aqui, ó. Ó, ele vai voltar. Estranho, voltou pra lá. Voltou. Volta aqui na cabecinha ali. Opa, derrubou. Foi direito. Tudo de uma vez pra direita, galera, beleza? Ó. Tudo pra direita, beleza? Ele fez todos os movimentos que nós queria, só arrancada que deu, né? Arrancada e a outra. E a outra raio, mas ele é mais fácil de abrir. Esse meio aqui acabou medindo. Esse daqui é o maior dano que dá, galera, no seu leve 1. Vocês podem estar jogando no Tenno NG 7. Esse 400 e pouquinho, né? Nós estamos usando aqui, voltou ali, não pude mostrar que a gente está com o Anel da Lágrima. E esse daqui, a arma que dá mais dano nele, não tem, já foi visto, já vi, já testei, vi tudo, estudei tudo. Tem até um amigo gringo que falou, né, que essa arma aqui dá mais dano, tudo, né? E Anel da Lágrima, controle de raio, sempre, né? Porque aqui vocês podem estar usando a lágrima da negação, galera. Vocês viram que eu não levei nenhum hit, né? Eu até peguei com a mão para deixar, para ser bem mostrado para ele que ele caiu. Para ele fazer os movimentos. Daí ele fez aquele movimento legalzão lá para nós ver, né? Só não fez aquele do raio, né? Que eu queria que ele fizesse aquele no primeiro, né? Que ele faz, mas aqui ele, vocês, o raio vem, na primeira versão vem, vocês vão desviar para a esquerda e vão dar para a cabeça dele, acabou. Fácil. Quando ele taca aquele raio ali, ó, vocês vão correr na direção dele. Daí ele vai tacar o raio. Na hora que ele tacar o raio, só pega um pouquinho na esquerda e corre para baixo da cabeça dele. Daí ele fica tacando em zigue-zague, esse monte de raio ali. Não vai acertar nem vocês. Às vezes pega. Se você errar a esquiva, provavelmente vai pegar, beleza? Meio complicadinho, às vezes, pra quem tá começando agora, né? Tá. Daí o Anel da Lágrima, né? Daí o dano do nosso machado. Vocês estão vendo que tá 514. Só que aqui a gente usa a cabeça do mímico pra tirar o life, né? Pra quem não sabe, né? Vai dar um barulhinho na hora que sair. Pronto, para. Vamos ver agora o ataque do nosso machado. 617, quase 100 a mais. Se não me corri. E olha aqui, ó. E daí? O elétrico, eletricidade, né? 748. Olha o tanto que aumentou por causa do Anel da Lágrima, cara. É um dano muito bom, cara. De uma arma praticamente do boneco upado. Esse é o dano máximo que vocês vão conseguir. Vocês vão matar no NG1 ele, vão matar ele no NG2, no Solev 1, até o NG7. É isso aí. Vocês podem, a única coisa que vocês podem estar usando lá é a negação e deu, galera. Ele não tem segredo nenhum. Agora ele soltou por surto, vocês viram o que eu fiz, né? Mostrei, né? Certinho, como se esquiva dele. O raio também, né? Eu peguei até com a mão. Se eu pegasse com o machado, praticamente ia tudo life dele. Praticamente, não quis bater com o machado. Beleza, galera? Porque se vocês bater com o machado, vai sobrar dois dedos ali, mais ou menos duas machadadas, uma já era, beleza? É isso aí. Daí o machado, né? Matador de dragões, né? Rústico, eletricidade, né? Controle de raio. Porque aqui é tudo hit kill, na verdade. Ele diminui tua defesa, mas aqui é hit kill, né? É o Anel do Cavaleiro, o Anel da Lágrima e o Anel do Caçador para poder usar o nosso machadão com as duas mãos, beleza? É isso aí, galera. Eu quero ter falar uma coisa para vocês. É bom que vocês deem uma boa olhada nesse vídeo e deem uma compartilhada para ajudar o canal aí, né? Na divulgação aí. Ajudar pra gente tirar, trazer mais conteúdo, né? Pra gente ter vontade de trazer mais coisa, né, pro canal. Por exemplo, estratégia para iniciantes. Isso daqui é pra galera que gosta de jogar só leve 1, né? Porque eu gosto particularmente de fazer essas coisas, né? Só que eu posso trazer também coisas para iniciantes e várias coisas dos três Dark. Qualquer Dark vocês podem pedir qualquer coisa, beleza? Que eu puder fazer, tiver no meu alcance, eu vou poder ajudar aí a galera. Vou estar ajudando, beleza? Valeu aí. E muito obrigado quem assistir, né?
Eu agradeço muito. Valeu, galera. Deu para entender agora, né? O que é um medir, né? Já fiz até no Soleve 1 para dizer que não é porque você fez sem dano, não é por causa disso. Dá para ver. Cada vez vocês vão jogando, Dark Souls vão se aperfeiçoando mais, entendeu? Vocês só não podem se afobar. Isso daqui e também isso aqui, né? Controle de estamina, né? E Dark Souls 3 é muito bom na estamina. Adoro muito, eu gosto muito do Dark Souls 3 por causa disso, da estamina, cara. É o melhor Dark dos três, beleza? É isso aí, galera. Valeu aí. Até mais, até o próximo vídeo. Agora eu vou começar a compartilhar mais, né? Tô com mais tempo, né? Beleza? Valeu aí.